mano, tá começando mais um vídeo brabo aqui, minha rapaziada. Começando mais um vídeo monstro. E hoje, meu amigo, coloca o boné pra trás, coloca o boné pra trás. O quê? Tá, fica sombra nessa cara, é isso. Esse melhora. Agora melhorou. Vai tá muito sol, velho. Bom, meus amigos, como vocês já estão vendo aí, mano, estamos começando mais um vídeo brabo aqui. Eu já quero que você já deixe o seu like aqui no começo do vídeo. Se inscreve aqui, mano, deixa um comentário bacana. E hoje, que vídeo top, mano, que vídeo especial. Como vocês sabem, aqui no canal a gente solta muita bomba, muito fogos de artifício. E hoje eu entrei em contato, hoje não, né, alguns dias atrás eu entrei em contato com o parceiro que eu compro bomba aqui no canal, que a gente compra bastante com ele, que é aqui na loja da Trovão, rapaziada. Então hoje, mano, esse vídeo tem total parceria com a Trovão. Então eu já queria pedir ajuda de vocês demais, mano. Mano, demais, que, ó, mano, a loja tá ajudando a gente, então a gente vai ajudar a loja também. Aqui embaixo na descrição e no comentário vai estar todas as informações de loja, WhatsApp, contato, Instagram, vai estar todas, todos os links que eles têm, vai estar tudo aqui na descrição completo, no primeiro comentário fixado também, tudo. Então eu queria pedir ajuda de vocês, rapaziada, por mais que você não vá comprar agora, tô sem grana, Raul, não dá pra me comprar agora, mano, vai no perfil deles, dá uma força, segue o perfil deles, acompanha o perfil deles, segue todos os perfis que vai estar aí embaixo aí, mano, pra dar pelo menos uma ajuda com a gente aí nos seguidores pra eles, demorou? E se você compra a bomba, pode entrar em contato, que aqui você vai ter desconto. Ele já falou, Raul, quem vier pelo vídeo, falar que tá vindo pelo vídeo comprar o que for, a gente vai dar um descontinho pra eles, demorou? Então, rapaziada, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês um pouco de uma das lojas deles aqui. E o vídeo de hoje, como vocês viram, a gente vai soltar a bomba da mais baratinha que tem na loja deles, a mais cara, mano. Então ele disponibilizou pra gente essas bombas, a gente vai soltar uma de cada vez. Como vocês sabem, na internet tá tendo essa febre de comprar as coisas da mais barata até a mais cara. Então hoje a gente vai fazer isso com fogos de artifício. Então vem conhecer a loja do Trovão, que aqui vocês vão ver que tem muita coisa. Vambora. É o seguinte, rapaziada, esse aqui é o Pedro, ele que é o meu parceiro aqui da Trovão. Hoje ele falou pra gente vir aqui conhecer a loja, pegar algumas coisinhas pra fazer esse vídeo que vocês gostam. Como vocês sabem, tô deixando todas as informações da loja dele. Não tem só essa loja, né, Pedrão? Tem mais duas lojas. Tem mais duas lojas. Então tem espaço, tem lugar pra vocês achar, pode ter certeza. Então é muito importante vocês seguir tudo que vai estar aí na descrição, no comentário, tanto as lojas, tantos os números. Entre em contato com eles. Aqui a gente não vai deixar o preço pra vocês de tudo que tem aqui, mas só perguntar. Informação não vai faltar, né? É o seguinte, a gente vai começar com a menorzinha aqui, que essa aqui é a biribinha, rapaziada. O Pedro entende aqui de tudo. Essa daqui, ó, vou até abrir pra vocês verem aqui. Essa aqui é aquela simples, todo mundo conhece. Ai, deixa eu abrir. Ó, essa aqui é aquela simples, ó. Vamos mostrar onde é que o Dom quer ver. Essa aqui, Dom, conhece? Aí, isso, ó. Susto, mano. Essa daí é a mais baixa, a menorzinha. Essa aqui a gente vai soltar depois. Essa daqui, rapaziada, custa R$2. O preço que eu vou falar aqui é o que é vendido comercializadamente aí, normalmente, tá? Essa aqui é R$2. A próxima é qual? Essa aqui o Dom conhece. Qual que é essa aqui, Dom? É a B1. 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 Ah, isso aqui, ó, comercializada. O Dom que conhece B1, ele. É isso, né? Confirmar, essa daqui, geralmente, essa caixinha é vendida por R$10 aí nas lojas. O preço que vai ser vendido aqui pra você, caso você queira comprar, só vai descobrir quando você chamar o Pedrão lá, tá? Então chama ele, que ele vai fazer o precinho pra vocês. Então a caixa de B1 sai em torno de R$10. Então a gente já foi dos R$2 pros R$10. Agora temos aqui uma que a gente sempre usa. Essa aqui essa não é pode o que? A B4? Não pode faltar, B4. B4 é a padrãozinha do canal, a B4. Todo mundo conhece. Essa aqui é a caixa, ó. R$15 geralmente é vendida aí, tá? Já aumentou ali, ó, dos dois, 10, agora estamos nos 15. Agora a gente tem ela aqui, a caixa da bomba cabeça. Essa aqui é o Dom que foi conhecer esses tempos atrás. Rapaziada, isso aqui a gente só foi conhecer quando a gente foi fazer a viagem pra Minas. Não, foi lá na Caruaru. A gente foi lá na Caruaru. Na loja, na empresa da Caruaru. E eles falaram, não é possível que vocês ainda não conheçam a cabeção. A gente não tinha achado em lugar nenhum, a gente só foi descobrir lá. E a caixa dela, mano, custa R$30. Rapaziada, a caixa dela, você quer saber, vende por unidade também? Quer saber? Chama o Pedrão vai dar atenção. Agora a gente vai pra caixa do Treme-Terra. Essa daqui fez sucesso, hein? Esse aí, nossa senhora. Eita, tá subindo o nível aqui, gente. Essa daqui fez muito sucesso, todo mundo sabe. A gente usou bastante tempo o Treme-Terra no canal. E essa daqui, a caixa, tá custando em média aí de R$150. É vendida por aí. Aqui você vai ter aquele precinho quando você for comprar pra você soltar aí. Aniversário da sua filha, aniversário do seu irmão. Você vai fazer uma festinha, vai querer soltar. O cara vai querer imitar nós, colocar dentro de carro. Não, não, não pode, não faz, entendeu? Isso, não. Aqui não dá, não. Agora a gente já aumenta agora pras meninas. Vamos pros morteiros, rapaziada. A gente tá aqui, ó, com um morteiro de 4 polegadas. Tem menor, tá? Só que a gente tá indo pela média, assim, de valores. E uma unidade, tá? A gente tá falando da unidade aqui, não é caixa. Deixa eu ver a unidade aqui, que eu vou chegar aqui. Ah, unidade é quanto, Doc? Que é aqui a unidade? É quanto? R$150. R$150 geralmente é comercializado uma unidade dessa daqui, tá, rapaziada? É um morteiro de 4 polegadas. Vocês sabem o estrago que faz isso daqui. E claro, né? Tem o que solta pro céu, que fica lindo. E então, também é o tiro seco. Que o Doc usa muito no canal dele, da folha seca, que faz um arregaço. E por último, ela, eu não quero nem falar. Deixa que eu pego aqui as. Ah, Maria, essa daí é a. Faz aquilo lá, coloca o boné, coloca o boné nela. Tem que deixar ela linda. Maria, olha isso. Ai, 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 que susto. Aí, ó, tá aí, ó. Eita.
É um morteiro. O famoso morteiro da Adidas. É um morteiro de 8 rapaziada, polegadas. Esse aqui é um morteirão de 8 polegadas. Deixa eu pegar aqui pela cordinha dele, mano. Essa daqui, ô Pedrão, essa daqui, fala aí. Essa daqui é vendida mais ou menos a quanto aí nas lojas? Numa média de R$600. 600 mil. Pô, eu falo, rapaziada, pensa que é mentira, mas é sério, mano, é muito caro. O pessoal acha que nós mente, né? Não, eles compram um monte, como é que pode? É, rapaziada, isso aqui é bem caro mesmo, mas todo mundo conhece o efeito que isso aqui faz. E quem não conhece vai ver hoje à noite, que eu vou soltar isso aqui à noite. E vocês vão ver o efeito do morteiro de 8 polegadas. É comercializado por aí por uns R$600 uma unidade dessa. Aqui você vai ter um precinho que vale a pena você comprar. Seu filho vai nascer e quer comemorar o filho, né? Chá revelação. Chá revelação. Não, assim. Novidade, sim. Olha, aqui, aqui tem. Menino ou menina? Menino ou menina, hein? Então, esse aqui, quando estará no céu, a cidade inteira descobre. Esse aqui é menino, entendeu? Bom, rapaziada, esse aqui é o maior morteiro, a maior bomba que a gente tem pra gente soltar nas lojas. Claro que deve ter algumas outras, mas o que mais a gente usa aqui no canal é morteiro. Então a gente vai ver todas essas bombas, do morteiro até o estalinho aqui, ó. Todo o efeito de cada uma delas hoje à noite, quando a gente for soltar os morteiros, né? Até porque o morteiro tem que ser à noite, o efeito é muito mais bonito. Então, rapaziada, eu quero que todo mundo dê aquela força. Vai lá no perfil, vai lá, segue todos os perfis. Tem no Instagram, não tem? Tem no Facebook, tem tudo. E não só a loja de fogos, também tem a da esposa dele, que tem a loja de locações também. Locações, cadeira. Mesas, cadeiras, brinquedos, touro mecânico. Tem tudo, tem tudo. Da outra vez que eu vim aqui, tinha tudo aqui. Tinha até um daorinha, né, que nós queria? Tinha, piscina de sabão. Sabão, isso. Futebol de sabão. Muito top, rapaziada. Então tem tudo. Se você quiser procurar, tanto pra fazer, ó, você já contrata pra fazer a festa, as brincadeiras, e já contrata os fogos de artifício pra fazer a decoração também, demorou? É isso, rapaziada. Agora a gente vai pra parte que a gente vai acender tudo isso aqui, demorou? Fui. É isso, estamos aqui agora para o momento mais importante, o momento em que a gente vai soltar tudo que a gente comprou aqui, da mais barata até a mais cara. A gente vai cavar aqui agora o buraco para fazer o morteiro, para fazer não, né, para encaixar esse tubo de 8 polegadas e também o tubo de 4 polegadas. A gente vai deixar uma perto da outra aqui, para não ter erro na hora que dá uma escurecidinha. A gente não vai esperar ficar muito escuro não, tiver um pouquinho mais escuro que isso aqui, que já dê para ver no alto o efeito, a gente vai soltar, mano. Como o vídeo é da mais barata, mais cara, a gente vai começar soltando a mais barata ali no Juninho. Olha, ó, grava o Juninho ali, ó. Vai. Vou soltar ele. Vai, gente. Eita, funcionou não. Pera aí que vai funcionar. É, a caixinha tá estourada toda, que diabo é isso? Será que ela tá caiu e estourado? Estourou? Vamos ver, vou tacar no Juninho. Vai, Juninho. Vamos ver. Eita! Tá funcionando, rapaziada. Então, essa é a bombinha mais barata. Não foi, a mais barata já era. Bom, nossa segunda bomba mais forte é a B1, vamos ver. Eita, joguei o fósforo. Pronto. Tá peste. Será uma B1, mano. Pera aí. Agora é a B4. Bom, agora, né, a gente vai pra B4. B4 vocês conhecem também. Tô soltando na ordem aqui, rapaziada. Isqueirinho. Aí, ó. Tô... Oh, miséria. Meu, o cara, Deus, me dá e segura. Que peste é essa? Ó. Shhh, Maria. Braba. Tá aumentando, tá aumentando. Que a gente tá gravando em um ambiente totalmente adequado pra esse tipo de vídeo. Então, hipótese alguma, reproduza qualquer tipo de vídeo que a gente faz aqui no canal. É tudo pelo entretenimento e experimento. Estamos em uma área muito aberta. É aqui que a gente pode soltar um morteiro de 8 polegadas. Não tem nada perto. E agora, agora a gente vai aumentar. A gente saiu da B4 e vamos para a bomba cabeção, certo? Essa é a ordem? É a ordem, cabeção. Ah, peste, essa é forte também. Tá aumentando, ó. Você é louco. Essa é a bomba cabeção, forte demais. Agora é o Treme Terra. Treme Terra, então, tem a notícia do Treme Terra. A notícia do Treme Terra é que é o seguinte, rapaziada. Eu não peguei o Treme Terra lá com ele porque eu tinha um monte em casa. Só que eu não deu tempo de eu passar em casa pra soltar esse Treme Terra. Eu tive que vir direto pra cá pra gente lançar esse morteiro. Depois do Treme Terra a gente era já pula morteiro pro morteiro de 4 polegadas, esse, né? Então a gente vai esperar escurecer mais um pouco, que a gente já acende o de 4 polegadas, já acende o de 8 polegadas. O bagulho vai ser muito doido. Agora a gente tem um morteiro de 4 polegadas, mano, que é bem mais forte que um Treme Terra. Só que a gente vai soltar ele agora, com tempo assim, acredito que vai fazer um efeito muito da hora, demorou? E o morteiro de 8 a gente espera escurecer um pouquinho mais pra finalizar o vídeo. Vamos logo acender esse aqui, ó, e não esquece de ir na descrição, mano, seguir todos os perfis da loja do Trovão, mano. Vamos dar essa força pra ele aí, demorou? Vambora. Vai, pode. Calma, calma, calma. Vai. Vai, pode ir. Vai. Vai. Erro nem da rei, doido! Foi! Cadê?
Ah, tá. Consegui acompanhar sim, viu? Vai falar que você não pegou. Não peguei. Ah, aí pegou no drone? Viado. Eu não vi pra onde foi. Eu pensei que era pra lá. É? Eu vi ele pra lá. Todo mundo foi pra lá, ó. É porque caiu alguma coisa ali, ó. Caiu alguma coisa, não foi? Caiu alguma coisa ali. A caixinha preta saiu, aquela caixinha de baixo. Ah, não, viado, eu gelei, mano. Eu também. Enfim. Não deu pra pegar, agora vamos esperar escurecer, porque aí não tem erro. A gente vai ter que pegar o de 8 polegadas. Bom, rapaziada, chegou a hora que vocês mais esperaram. A hora que vai esse menino aqui, ó. O morteiro de 8 polegadas pro céu. Vou deixar ele aqui dentro, ó. Eu vou deixar tudo montado aqui. Pronto, tá lá no fundo. Tudo certo. Vou deixar tudo montadinho aqui e vou pra lá esperar escurecer só mais um pouquinho pra gente mandar ele pro céu. Não esquece, mano, de ir aí na descrição. Manda uma mensagem no WhatsApp dele lá. Manda agradecendo, manda mensagem assim, mano. Muito obrigado pelo patrocínio lá com Raulzeira. Pode mandar mensagem pra ele que ele vai ficar bem feliz. Ali. Se vocês tiverem interesse em comprar alguma coisa, manda mensagem também, pergunta o valor. Não esquece de seguir, mano, o perfil deles lá pra dar essa força pra nós, porque eles ajudam demais. Rapaziada, o morteiro desse aqui é muito caro, velho. Então dá essa moral pra nós, demorou? É isso, vamos embora que agora vocês vão ficar com esse efeito maravilhoso de um morteiro de 8 polegadas. Preparado? Último? Último. Morteiro de 8, não sei se o drone vai pegar. Agora eu vou acompanhar ele, vai. Dá muito trabalho, mas com essa vai dar. 1, 2, 3, foi. Cadê? Meu Deus do céu. A distância. Você é mais perto. A qualquer momento pode ir. Vou mais perto, peraí. Tá. Você ligou a ilha? Agora eu acompanhei. Eita bagaceira. Oxi, tá trovoando. É do trovão. Caralho. Você é uma nuvem, viado. Bom, meus amigos, é o seguinte, finalizamos esse vídeo, velho. Foi tanta euforia ali na hora que explodiu tudo. Eu tive que ir mais perto, nem deu pra me acompanhar com vocês aqui, os meninos que ficou com vocês aqui na câmera. Foi muito louco, mano, foi muito bonito esse morteiro de 8 polegadas. Cê é louco, a gente solta tanto morteiro de dia que a gente até esquece como que é tão bonito à noite. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal, deixa um comentário bacana aí. Não esquece de ir no perfil deles lá, segue eles. Tamo junto, Trovão, mano, valeu pela parceria, rapaziada. Manda uma mensagem pra eles da hora lá, mano. Agradece ele por nós. E tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fechou e fui!